Oi, pessoal, tudo bem? Meu nome é Caroline e eu estou com a minha bebê, a minha máquina, que eu faço um monte de roupinha para as minhas bonecas. E eu também sigo o Shop das Máquinas. Se você já acompanha todos os vídeos, deixe seu like, você vai gostar. Um monte de vídeos do Shop das Máquinas. E essa é a minha mascotinha. Espero que você goste de todos os vídeos. Beijo, tchau e deixa o seu like. Olá, pessoal. Se você também quer que o seu vídeo apareça como esse que você assistiu agora, manda para mim no WhatsApp que está aqui em cima. Vou deixar aqui em cima o WhatsApp. Manda o seu vídeo de cerca de 30 segundos que colocaremos aqui no canal o seu vídeo e a sua máquina de costura. Eu aguardo o seu vídeo também para publicá-lo. Obrigado por nos seguir. Olá, pessoal do canal Shop das Máquinas, estamos aqui para mais uma aula do canal Shop das Máquinas. Hoje vamos aprender sobre caixa de bobina da máquina de costura. Vou ensinar como que troca essa caixa de bobina de modo simples e fácil, tá bom? É bem fácil, você mesmo consegue fazer aí, e vou te explicar como identificar a caixa de bobina original, tá bom? Se você ainda não segue o nosso canal, clica aqui embaixo no íconezinho Shop das Máquinas, segue ele. Se já segue, legal, obrigado por nos seguir. Se você já segue, não precisa se inscrever não, tá bom? É uma vez só que clica para se inscrever. Mas você pode curtir todos os vídeos, não esquece de dar o seu like aí para saber que está gostando dos vídeos, tá bom? E comenta aqui também o seu nome, de onde que você é, tem as perguntas embaixo aí, diz de onde você é, qual a sua máquina de costura, o nome dela, tá bom? Quero conhecer vocês. Então vamos para a nossa aula de hoje. Hoje vamos falar sobre máquinas de costura Singer. Como trocar a caixa de bobina. Essa peça aqui é que regula o ponto na parte de cima da máquina. E acontece muito dela estragar e perder a regulagem, ou quebrar e ficar embolando linha, tá? Então essa é responsável por esses defeitos na máquina de costura. E como que a gente troca ela? É muito simples. Quando for comprar, sempre compre o original, tá? Não adianta comprar paralelo que você vai jogar dinheiro fora. A paralelo você encontra em média de 15 reais, a original de 35 para cima. Então, se você encontrar menos de 30 reais, pode ter certeza que está comprando paralelo, está jogando dinheiro fora, tá bom? Eu não recomendo, é jogar dinheiro fora de verdade, tá? Nós temos experiência aqui na nossa loja e por isso que eu estou dizendo para vocês, tá bom? Então, quer comprar, é um risco que você corre. Se quer que sua máquina fique boa, compre sua original. E como que é a original? A original da Singer, olha, ela tem um nomezinho escrito Singer aqui, ó. Tá vendo aqui o nome? Deixa eu tentar dar um foco para vocês verem. Olha aqui o nome, tá? Você vai ver, vai estar escrito aqui Singer. Se for da Fashion, além de escrito Singer aqui, aqui do lado vai estar escrito Surefit, tá? Que é outro modelo de máquina Singer. Mas a Singer original tem esse nome aqui. Algumas vai vir com esse número de série aqui, olha. A Singer está tirando esse número de série, não está tendo mais. Essa aqui é a T4, tá? O que é esse número que está aqui? É o número da máquina que fabricou lá, tá? Mas ela não interfere, não. Todas são uma só. Se você comprar T3, T4, T5, T6, T7, T8, ou se comprar as antigas, que era até 35, é a mesma caixa de bobina, tá? Acho que as antigas você nem vai achar mais, porque a Singer desativou as máquinas antigas, tá? Talvez alguma loja ainda, alguma assistência tenha estoque antigo. Eu duvido que ainda tenha, porque faz tempo que desativou. Então vamos lá, como que a gente troca essa caixa de bobina? Olha, aqui eu vou tirar a chapa da agulha. Vou vir com a chave de fenda e vou colocar aqui nessa travinha. Vou abrir ela. Vou levantar a caixa de bobina, olha. Levantei a parte de trás dela. Ó, olha que levanta lá atrás. Empurro lá para trás e puxo para frente, tá? Como que funciona? Essa orelhinha trabalha embaixo dessa chapinha aqui, ó. Essa chapinha preta aqui, essa orelhinha trabalha embaixo dela. E essas duas orelhinhas trabalham em cima dela, tá? Então, se você observar a lançadeira, aqui tem o trilho, ó, da lançadeira. Consegue ver aqui? Esse é o trilho da lançadeira. A caixa de bobina vai ficar em cima dele. Então, vou novamente, ó, vou abrir a orelhinha. Para colocar, eu levo ela todinha lá para frente. Encaixo aqui atrás primeiro, olha, em cima da lançadeira, mas embaixo da chapinha, encaixou. Lá já vai cair sentadinho em cima, bonitinho, só soltar a trava, tá colocado. Simples de tudo, não precisa retirar parafusos, não precisa retirar nada, tá? É só articular essa travinha aqui, ó, tá? É a orelhinha da trava posicionadora da caixa de bobina, certo? Então, soltou esse parafuso aí, soltou essa travinha aqui, olha, movimentou aqui, já tá colocado. Mas se você colocou a caixa de bobina nova e ela tá saindo sozinha,
É porque está com muita folga aqui nessa placa. Eu tenho aí no canal outro vídeo que ensina como que resolve isso, tá? Então, vê aí na playlist como regular a placa da caixa de bobina, tá? Como regular a caixa de bobina. Assiste o vídeo que lá vai explicar. Se ficar também muito presa, vai ficar embolando linha aqui, porque vai ficar segurando a linha. Também tem um vídeo lá que explica sobre isso, tá bom? Eu já tenho todos os vídeos no canal aí. Faltava esse aqui de modo simples, como trocar a caixa de bobina, tá ok? Tirou então a caixa de bobina, coloca a nova. Olha, eu vou tirar essa velha aqui e vou colocar a nova agora para vocês verem. Essa é a nova. Eu vou abrir a orelhinha aqui, ó, como eu já ensinei. Levo lá na frente, encaixo. Venho aqui atrás, encaixo aqui, ó, por cima da lançadeira, mas embaixo da travinha. Lá assentou, ó, assentou na travinha e solto a trava. Olha que ela senta bonitinho, ó. Né? Então agora essa folga eu tiro assistindo outro vídeo. Gostou da dica? Bem simples, né? Dá o joinha aí se você ainda não deu joia, tá bom? Se você não se inscreveu, não esquece de se inscrever, tá bom? E assiste os outros vídeos caso precise regular, como essa aqui vai precisar regular. No outro vídeo eu explico como que faz essa regulagem aqui para tirar essa folga, tá bom? Essa foi mais uma das aulas do canal Shop das Máquinas. Agora eu coloco de volta a chapinha, olha. Está pronta a máquina, certo? Essa foi mais uma das aulas do canal Shop das Máquinas. Aqui você aprende de verdade. Se quiser aprender tudo, tem aqui o código de barras, olha. Clica nesse código de barras. Aliás, aponte sua câmera para ele para abrir o código de barras. Você vai ser direcionado para o nosso curso. Aí você se matricula lá, que no curso eu ensino tudo de máquina, tá? Não só essa regulagem básica, mas todas as regulagens da máquina de costura, tá bom? Aguardo sua matrícula. Shop das Máquinas, aqui você aprende de verdade.